Que mico. Nossa, que mica. Estão aqui na minha casa, sabe? Que eu e uma pessoa. Que minhas bonecas lindas, maravilhosas. Nós duas. Agora eu vou montar meu canal aqui, pra vocês verem. Luana de Animedes. Me segue aí no Insta e no Tumblr também, tá, gente? Nossa. Cadê, Vera? Eu quero ver. Nossa senhora. Primeiro vídeo, kkk. Nossa, verde. Não passou? Que merda, não. Gente, olha a merda aqui. Nossa, que merda. Qual é a merda que eu fiz aqui nessa porra dessa internet? Não, aí tá. Agora vai. Eu sou inscrito no meu canal. Nossa, meu canal, gente, tem 3 inscritos, olha. Só 3. Eu sou inscrita. 6 visualizações. E um gostei, pois agora vai ter um gostei. Tá bom, um vídeo, gente. Nossa senhora. Nossa, que merda. Então eu vou falar um pouco sobre mim. Não, não fala porra nenhuma sobre mim. Pedro, Cara, velho. Você Tá ficando doido? eu seria a porra a Demi nenhuma. Lovato. Eu sou muito fã da Demi Lovato. Da Laiane. Não é teu? Todo. Não é o meu, não. É o da Evelyn. Laiane, Fê. Tá bom, cala a boca. Falar com teu Tem pai. dizendo... Cadê o da Júlia que tava lá? Então foi isso. Não espero que vocês não tenham gostado, tá? Não quero mais. Tchau.